Deixa eu ver, Cebola, tira a mão. É pauleira, né? Nossa, Kombi aí já puxou. Essa que trabalhou essa já. Essa Kombi puxou essa Kombi ali cheia de coisa da peça, de peça da caravana. Kombi é aqui a parada de vocês. Aqui é o pistola da direção que não é. Isso aqui é uma doadora de órgãos, Lília. Capaz. Uhum. A gente precisa de alguma coisa, uma espécie de acabamento aqui, a gente já usou. Olha. Essa de fechadura de salão, a gente vai usando. E era uma Kombi linda. Que terra, cara. Eles estavam na BR e um cara... O cara veio jogado aqui, isso vale uma fortuna um carro desse. Ó. Ah, DKV 60, eu acho. Pô, as duas tem rodona, falei também que é uma rodona. Tem, essa aqui é a roda da Mercedes. Essa aqui é uma roda que eles têm na carga, 14, e tá lá de trás é 20. Olha, né? Ela tá inteira de lado desse carro. Tá? Sim, a gente fez inteira por baixo, tá linda. Olha que banco bonito, cara. É, colocou o banco individual, só não lembro de que carro é. Olha como dá espaço dentro. Senta ali pra você ver como é confortável. Ah, acho que a do motorista é mais confortável ainda. Tá uma posição muito boa pra dirigir. Deixa eu botar isso aqui tudo pra... Thank you.
fusquinha do Marcão, Chevrolet 4 portas, tá mil, acho que é 50 e alguma coisa, 20 litros. Aquele Chevrolet. Né? Mas tá, aqui é onde é que eles tiram, aqui na realidade eles tiram as festas. É, ou que chega de. Chega um cara do ano vendendo uma Kombi. Olha a rata desse carro. Nossa, obrigado por vir mostrar pra mim, cara. Que show. Olha, olha como fecha bem as portas. Essa aqui ele viajou muito com esse carro. Que show ficou. Vocês fazem ali também? Essa que a gente fez. Esse, a da Emily lá atrás também a gente fez. A da DKV a gente fez. O Marcão gosta ali desse negocinho. É que isso aqui que é, na realidade ajuda porque tira o solzão da cara, né? Solzão. Aí essa, eu. Essa aqui é famosa. Essa aqui. Nossa! Essa aqui tá em alta. Thank you.